Meu marido tá depressivo, super depressivo, meu marido. Que amanhã a gente vai embora. Por nós, a gente ficava mais uns 10 dias aqui de boa. E hoje eu vou tirar umas fotos lá na praia. Depois a gente vai aproveitar um pouco a piscina. E depois a gente vai no shopping, terminar de comprar as coisas que a gente queria comprar. E talvez hoje fazer o Paracer Leon, Paradise, sei lá qual é o nome daquilo lá, que é o balão. Ontem a gente ia fazer, acabou não fazendo porque começou a chover, fechou o tempo. E o cara que faz lá o negócio do balão foi embora. Mas hoje a gente vai fazer e por enquanto é isso. Agora a gente tá voltando pro quarto só pra pegar algumas coisas que a gente vai usar. E depois eu vou gravando aos pouquinhos pra vocês. Hoje a gente acordou um pouco mais tarde, porque ontem a gente foi no Cocobongo. Estava muito bom, como vocês puderam ver aí nos vídeos. E agora vamos subir lá. Parte do aeroporto, então não tinha vindo não. Johnny Rocks, algo assim.